Fala pessoal, tudo bem? O meu nome é Herbert, bem-vindos a mais um Resenha de Minuto. E hoje vamos conversar um pouquinho sobre o livro chamado O Demonologista, do autor Andrew Piper. Bom pessoal, O Demonologista, do autor Andrew Piper, é um livro, né, de terror, publicado pela Dark Side Books, se eu não me engano, em 2015 aqui no Brasil, mas o livro é de um pouco antes disso. O Andrew, que é um cara que já tem, né, alguns romances do gênero do terror publicados, depois a Dark Side até trouxe outros livros dele para o Brasil, e é um cara bem consagrado na área, né, do terror aqui contemporâneo. Sendo que O Demonologista era um livro que eu já queria ler há muito tempo, meu irmão já tinha me indicado, estava aqui na minha estante parado, e enfim, eu resolvi dar uma chance, e olha, eu não me arrependi nada disso. Mas antes de a gente adentrar no livro em si, eu convido vocês a se inscreverem no canal se não são inscritos ou inscritas, deixarem o like logo no início do vídeo, porque quanto mais like o vídeo tem, mais vocês me ajudam, porque aí o YouTube pega esse vídeo e leva para outras pessoas. Bem como, dê uma olhadinha na descrição para conhecer, né, lá no Instagram, me seguir, e também os meus livros. O Sunamo é uma fantasia, o Cada Segundo Valeu é um suspense policial, e o Contorno da Escuridão é um conto de terror. Tudo em e-book lá na Amazon, super baratinho, em torno de R$ 2, R$ 4,99, enfim. Um salgado hoje na padaria está mais caro do que isso, então se vocês puderem dar uma força aí para minha literatura, custa bem pouquinho e eu acho que vocês vão gostar, beleza? Sem mais delongas, então, vamos começar falando de O Demonologista. Aqui a gente vai acompanhar a história do David Ullman. O David, ele é um professor de literatura, no caso, né, universitário, e ele é muito conceituado, ele é PhD, enfim, ele é um cara que sabe muito bem do que ele está falando. Porém, tem uma peculiaridade. A especialidade dele aqui dentro da literatura é a obra, né, do John Milton, mais especificamente, né, Paraíso Perdido, que é uma obra, né, que fala sobre mitologia cristã e etc. Sendo que o David é um cara que ele não é religioso, ele até mesmo, digamos assim, desacredita de muitas coisas. Então tem esse contraponto interessante, um cara que não acredita, né, no cristianismo, na religião, dando aula, né, de um livro como Paraíso Perdido, que por mais que o Paraíso Perdido não seja, digamos assim, uma obra canônica da igreja, não, é uma obra de ficção. Boa parte, né, do que as pessoas têm no seu imaginário popular sobre inferno, sobre paraíso, vem de Paraíso Perdido e também da Divina Comédia do Dante Alighieri. Então é bem interessante ver como, né, um cara que não acredita está falando, né, sobre um livro que baseia muito das crenças das pessoas cristãs. Então é bem interessante esse contraponto, além do fato dele estar passando, né, por alguns perrengues em sua vida, no caso, na sua vida pessoal. Porque o seu relacionamento com a sua esposa vai muito mal, inclusive ele sabe que a esposa dele tá traindo ele, então ele sabe que aquilo tá na iminência de acabar, bem como a sua melhor amiga tá passando por algumas dificuldades de saúde muito sérias. Em meio a todo esse caos em sua vida, em determinado dia ele acaba recebendo, né, uma visita de uma mulher, uma muito magra, uma mulher misteriosa, que chega lá com algumas informações para eles bem bizarra. Ele, de primeira, né, não quer dar muitos ouvidos para ela, porém, ela o convida a fazer, né, um trabalho em Veneza e fala que ele é um demonologista por causa do seu conhecimento sobre John Milton, etc. Ele de início ignora essa proposta, porém, devido a esse caos em que se encontra a sua vida, ele acaba topando, digamos assim, essa aventura de ir para Veneza e, no caso, ele leva, né, a sua filha com ele, a sua filha pequena, né, de apenas 12 anos de idade, que é a Tess. E em Veneza, as coisas, digamos assim, vão mudar muito em sua vida, porque vão acontecer algumas coisas com sua filha e também ele vai começar a ter toda a sua descrença, digamos assim, sendo confrontada, porque ele vai presenciar situações paranormais, situações sobrenaturais e ele vai estar, digamos assim, cara a cara com o demônio daqui para frente. Basicamente é essa a sinopse, eu não quero mais me adentrar para não estragar a experiência de vocês, saber como tudo isso ocorre, então eu vou parar por aqui. Agora vamos comentar um pouquinho do livro em si. Aqui, a narrativa do Andrew Piper é uma narrativa muito gostosa de se acompanhar, porque ele escreve em capítulos que não são muito longos, em média eles têm umas 10, 12 páginas por capítulo, sendo que é narrado em primeira pessoa em um estilo de escrita bem pontuada, ou seja, não tem, né, aqueles parágrafos gigantescos, não tem, né, nem mesmo sentenças muito grandes, ele vai ali
põe, né, seus pontos finais ali bem rapidinho, ele coloca seus pensamentos, no caso, os pensamentos do personagem bem pontuados, de maneira rápida. Isso faz com que fique tudo muito dinâmico, a gente acaba realmente ficando muito imerso no livro e aos poucos a gente vai ali, digamos assim, criando uma empatia pelo personagem principal que faz com que a gente embarque nessa aventura de maneira muito gostosa. E por que que a gente acaba criando essa empatia pelo David? Primeiro, porque, como falei, ele é um personagem interessante por si só, por ter, né, essa dualidade do trabalho dele, com as coisas que ele acredita e de como tudo isso é confrontado um pouco mais lá pra frente. Então, isso por si só já é interessante, mas porque, apesar desse ser um livro, digamos assim, de terror, né, que vai falar sobre demônios, demonologista, etc., ele é um livro essencialmente, né, sobre o amor de um pai com a sua filha, dentro de um cenário pessoal extremamente caótico, que é a vida do David, mas que ele começa, né, a fazer uma espécie de road trip, digamos assim, em busca, né, da sua filha, em busca do que aconteceu com ela, porque ele a ama. Então, ao longo do livro, a gente acaba vendo, né, ele passando por diversas situações bizarras, diversas situações escrotas, porém que ele se submete, que ele enfrenta, porque ele mesmo fala que ele não tem mais autocuidado, né, ele não se cuida mais de si mesmo, porque ele precisa, né, resgatar a Tess, digamos assim. E ao longo desse, né, dessa viagem dele, dessa missão dele, ele lembra, né, de muita coisa em relação à sua filha, de como eles tejam coisas, digamos assim, mais bonitas, né, de quando eles brincavam, quando ele era menor, algo do tipo, até coisas mais sombrias, porque ele começa a perceber que a própria filha talvez já tivesse contato com com o sobrenatural antes, principalmente quando ele começa a olhar o diário da criança. Enfim. É um livro bastante denso, é um livro muito rápido, né, muito gostoso de se acompanhar, exatamente por essa mistura, né, digamos assim. É um livro de terror, mas é um livro de amor. É um livro de um cara que tem suas descrenças confrontadas. E tudo isso, né, muito ali imerso no universo do Paraíso Perdido do John Milton, que é um clássico da literatura. Então, aqui o Andrew Piper consegue fazer realmente uma jornada para quem é fã de terror, mas para quem é fã de uma boa história no geral. Sendo que essa edição, né, da Darkside Books é uma edição capa dura, muito bonita, todo o acabamento. O estilo clássico, né, da Darkside, como vocês podem ver. As páginas, né, são bem bonitas, bem diagramadas. Não tem nada de super, tipo, digamos assim, chamativo no meio, no miolo em si. Tem o fitilho, né, para fazer a marcação. É uma boa edição e que eu recomendo bastante para quem ainda não tinha dado uma chance para o Demonologista, como foi meu caso, eu acabei demorando. Dê uma chance porque é um livraço e vocês vão gostar bastante, beleza? Bom, pessoal, acho que era isso que eu gostaria de comentar com vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, se inscreve no canal, deixa o like, comenta e compartilha se puder, porque tudo isso me ajuda demais para o canal crescer no YouTube. Na descrição tem, né, o meu Instagram e também o link para os meus livros, beleza? Vejo vocês no próximo vídeo. Fiquem bem, até a próxima e tchau, tchau!